Fala galera, hoje nós vamos aprender a música do cantor Zé Felipe. Só tem eu. Olha, meu nome é José Erickson, eu sou mestre em música e hoje vou ensinar esse sucesso para vocês. Os acordes que nós vamos utilizar nessa música são simples: Dó maior, Fá maior, Sol maior e Lá menor. Para facilitar essa música, eu dividi ela em três partes. Na primeira parte da música, nós vamos tocar esses três acordes: o Dó maior, o Fá maior e o Sol maior, que pode ser feito com a pestana ou com essa forma. Você está achando que vai? Em seguida, já faz o Fá maior. Não vai me esquecer, não. Sol. Eu ainda tô aí, Dó, Fá maior, dentro do seu coração. Na segunda parte da música, que é a música que antecede o refrão, nós vamos tocar essa sequência: Fá maior, Sol maior, Lá menor, Dó maior, Fá maior, Sol maior. Com a letra, ela vai ficar assim: na foto que você não apagou, na legenda que falava de amor, escuta o meu coração, por favor. Em seguida, nós vamos entrar no refrão e aquela mesma sequência do início se repete: se não sou eu, vai ser quem? O amor seu. Só você não percebeu que só tem eu. A batida que vamos utilizar nessa música é uma batida simples. Eu vou tocar a primeira para baixo. Quando eu for tocar a segunda, eu vou abafar as cordas com essa parte da mão. Aí vou tocar para baixo, para cima, para baixo e para cima. Vai ficar dessa forma. Você tá achando que vai, não vai me esquecer, não. Eu ainda tô aí, dentro do seu coração. Segunda parte. Na foto que você não apagou, na legenda que falava de amor, escuta meu coração, por favor. Sou eu, vai ser quem? O amor seu. Só você não percebeu que só tem eu. É isso. É uma música bem simples. Eu espero ter ajudado vocês. Lembrando que o nosso foco é para quem está aprendendo a tocar violão. Por isso que nós vamos facilitando algumas coisas, tanto os acordes como também nas batidas. Até mais e a gente se vê nos próximos vídeos. Fui!